substantivo Buckhead, como seu apresentador, ex-lenda de carros e agora dono de casa de comédia, Senhor Wally. Sou da Inglaterra, mas estou morando aqui um ano para melhor. Na hora que acabou de ter um filho, não sei agora, não, espera. Ela é demais. A minha namorada ela é americana, mas ela é doida para ter nosso filho, ela não fala para mim, é sério. Sou eu que tenho que lutar aqui toda noite. Essas crianças estão assistindo uma série.